Fala galera, beleza aí com vocês? No vídeo de hoje eu quero ensinar vocês aí como é que vocês vão adicionar um preset aí que você fez o download, beleza? Aí no YouTube ou qualquer outro link. Tem duas maneiras de você fazer isso, beleza? Eu vou mostrar primeiro a um pouco mais complicada, que é o padrão que eu acredito que a maioria faz, beleza? Você vai abrir documentos, aí ó, Addictive Rooms 2. Essa pasta numerada aqui, se sua versão for outra, talvez esteja diferente, mas basicamente vai ser isso. Aqui já tem todos os presets que eu tenho, beleza? E aqui eu vou botar esse preset aqui, a bateria crua, beleza? Recorto ele. Recorto para cá, beleza? Não, aqui não. Aqui. Aí eu colo aqui dentro. Melhor, vou arrastar para cá, beleza? Pronto. Tá vendo aí? Tá aqui já. Tá certo? Após isso, você vem e abre o seu Addictive Drums 2. Pronto, pessoal. Como é que eu vou procurar o preset agora? Você vai vir aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ele vai abrir isso. Aí você clica aqui, ó. My Preset, que é todos os presets editados. Ou você procura, tá vendo? Ela já tá aqui, ó. Deixa eu fazer aqui para. Ou você pesquisa aqui o nome. Bateria. Aí, de acordo com o que tiver, já vai, ó. Abreviando, mostrando para você. Clica nela aqui e dá um OK. Beleza? Já vai carregar ela aqui, ó. Beleza? A outra forma seria assim, ó. Bora simular de novo. Simular que tá aqui nesse, né? Tá no padrão Addictive. Eu vou lá em documentos de novo. E vou pegar esse preset aqui, ó. Cadê bateria crua? Tá aqui, ó. Pronto. Vamos ver que tá vindo download na área de trabalho esse arquivo. Eu poderia também fazer isso, ó. Arrastar e soltar. Ele vai ficar assim, ó. Tá vendo, ó? Com esse asterisco em cima, você vem e salva aqui, ó. Tá? Entendeu? Salva e pronto. Já, tá, já fica até aqui aberto, beleza? É isso aí, pessoal. Espero que tenha gostado desse vídeo. Espero que tenha conseguido aí tirar essa dúvida de muita gente. Se você gostou do conteúdo, deixa o like aí. Se não é inscrito, se inscreva no canal. Eu vou estar trazendo mais conteúdo aí sobre Addictive e depois também no Superior Drum 3 e o Exedrum também, tá bom? É isso aí, valeu pessoal, abraço, tamo junto.